Riacho da Ponte, a gente andava 5 quilômetros, por aí 5 quilômetros até saindo da cidade por uma estrada de areia, bem diferente de onde eu tô agora, no meio da mata, andando, era gostoso demais, até a caminhada era gostosa. E chegava lá, era um riachinho, é um riachinho que tem, com uma ponte que passa em cima. Mas quando é a tarde, dia de semana, que não tem ninguém, aí você deita, você dorme ali embaixo de uma árvore, só escutando aqueles passarinhos da mata, do cerrado, com buritizais, assim, com muitas árvores, a água amarelinha, do fundo amarelo, né? E às vezes uma lavadeira, ou várias lavadeiras cantando no fundo. É uma delícia ali, viu?